Nós temos hoje uma geração de pessoas dependentes demais da internet. E isso causa muitas vezes vício. Você olha seus e-mails, confere suas redes sociais de madrugada, no meio da noite, acorda e vai ver seu telefone. Sinal que a coisa não está boa. Existem até clínicas para recuperar pessoas com dependência nas redes sociais. É uma situação diferente que nós vivemos hoje, culpa da tecnologia e da nossa dependência. O importante é viver cada vez mais a vida real e não a virtual. Compartilhe em meu blog um texto muito bacana sobre isso, sobre a dependência tecnológica. Tomara que você goste. Até mais.